Nosso levantador de toadas, concorrendo ao item de número 2, toada, letra e música, concorrendo ao item de número 11, melhor galera do festival, mais criativa, item 21, e aí vem, começa o espetáculo! Vamos então à toada. Como já bem anunciou nosso Arlindo Júnior, o apresentador do Bumbum Bá Capuchou. Ainda quando puro mim, ouvi do grande cacique. Me pegar, toma! Guerreiros, é chegada a hora. Botar o corpo no chão, elevai seu espírito. Levantai as fortunas, fazei a tainha sagrada. Para a longa caminhada. Aí está sendo girado o nosso levantador de toada, concorrendo ao item de número 2. Beleza!